que vai ter? A festa na casa da Jorginha? Claro que estou, vai todo mundo. Essa vai ser a melhor festa de todos os tempos. Vai ser às 10. Muito lindas, a gente pode dançar com vocês? Já vi tudo, são realmente muito difíceis. Ó, se você fizer algo que me impressiona, a gente pode até mudar de ideia, hein? Impressiona. Mostra que vale a pena. A noite da cidade costuma ser perigosa, posso dar uma carona pra vocês. Daí vocês não precisam, gente. Sempre faço isso, nunca dei nada, relaxa. Ah, eu tô. Somos duas. Ah, eu vou ficar até mais tarde, vou dormir na casa da Jorginha. Ah, então tchau, então. Tchau. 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 Ah, gente, eu não sei. Ai, bora, Carol. Todo mundo vai, ser legal. Ah, vamos, Carol. Quer saber? Eu tô. Somos três. Ah, então fechou, mano. Fechado. Beber e dirigir não é brincadeira. Existem outras maneiras de se aproveitar a juventude. Verdade.